Gente, Mara quer fritar, meu filho, ó. O homem sabe nem quando vai, tá ali, ó. E Mara tá aqui, ó, frifando, né, Mara? Jurando que ela tá frifando de verdade, ó. E aqui é o jogo que tem que apertar aqui, olha, menino. O surfista aqui, olha. Sozinho, né, mãe? Só que o homem sabe nem quando é que vai, o Juan ali. Uma vez, olha. A gente tem que ser com o boy, ver se afoga. Eita, Mara, já vem, Mara. Pra não bater nele, Mara. Aperta? Não apertar não. Nada não. Essa vai iniciar O jogo. O homem não sabe não, o Juan só quer arengar com a irmã, ó. Ele sabe não, Mara, bestalhado não. Mara que sabe. Mara é outra pangaré.